MMA Amador, primeira luta, por decisão unânime, corner azul. Atenção, atletas do kickboxing. Caú Rolles, 71 quilos. Fabrício Silva, AB Fight Team, versus Júlio César, Dennis Team. Favor comparecer ao ringue. Atletas do kickboxing. Caú Rolles, 71 quilos. Fabrício Silva e Júlio César. Comparecer ao ringue para a próxima luta. Atenção, atletas do kickboxing. Caú Rolles, 71 quilos. Igor Vieira, AB Fight Team, versus Arthur Silva, Dennis Team. Alberto Ramos Coliseu Team versus Douglas Henrique Águia Team, compareceu ao local de aquecimento. Atenção, atletas do kickboxing. Caú Rolles, 91 quilos. Diego Soares, AB Fight Team, versus Luiz Alves, equipe Fabão Team. Comparecer à área de aquecimento.
Atenção, atletas do MMA Amador. Edson Souza versus Robson Wallace. Vou aparecer ao octógono. AB Fight Team versus Júlio César Tênis Team.